Temos aqui umas maçãs e temos também umas laranjas. Aquilo que eu quero ver é qual será a razão, qual será a razão de maçãs de maçãs para laranjas, para laranjas. Para clarificar aquilo de que estamos a falar, uma razão dá-nos a relação entre quantidades de duas coisas diferentes. Há várias maneiras de especificar isto. Podemos literalmente contar o número de maçãs. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Portanto, temos 6 maçãs. E podemos dizer que a razão será de 6 para 6 para. E depois, quantas laranjas temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É de 6 para 9. A razão de maçãs para laranjas é de 6 para 9. E podemos usar notações diferentes. Também podemos escrever assim: 6 para também se lê razão de 6 para 9. Mas não temos de nos contentar com isto. É que outra maneira de ver razões, particularmente se estivermos a falar de maçãs para laranjas, é pensar quantas maçãs temos por um determinado número de laranjas. Se pensarmos dessa forma, podemos reduzir estes números, como talvez já tenham percebido: tanto 6 como 9 são divisíveis por 3. Então, tal como podemos reduzir frações, também podemos reduzir razões. Então, se dividirmos 6 e 9 por 3, 6 a dividir por 3 dá 2, 6 a dividir por 3 dá 2, e 9 a dividir por 3 é 3. Então, também podemos dizer que a razão de maçãs para laranjas é 2 para 3. Ou, se quisermos usar esta notação, é 2 para 3. 2 para 3. Isto fará sentido? Reparem. Dividimos cada um destes conjuntos em três. Portanto, uma maneira de ver isto, se dividirmos. Se dividirmos este total em três conjuntos, um conjunto, um conjunto, dois conjuntos, dois conjuntos e três conjuntos iguais. Vemos que, em cada um dos conjuntos, por cada duas maçãs, temos três laranjas. Por cada duas maçãs temos três laranjas. Por cada duas maçãs temos três laranjas. Então, mais uma vez, qual é a razão de maçãs para laranjas? Por cada duas maçãs, temos três laranjas. Mas também podemos pensar nisto de forma inversa. Também podemos querer saber qual é a razão. Também podemos querer saber qual é a razão de laranjas para maçãs? De laranjas para maçãs. Aqui, basicamente, só temos de trocar os números. A razão de laranjas para maçãs, reparem. Aqui queremos saber a razão de maçãs para laranjas, que é de 6 para 9 ou de 2 para 3, se a reduzirmos. Aqui já queremos saber a razão de laranjas para maçãs, ou seja, trocámos estes dois, por isso vamos trocar também os números aqui temos nove laranjas para cada seis maçãs. Então podemos dizer que a razão será de 9 para 6. A razão é de 9 para 6. Ou se quisermos reduzir, por cada 3 laranjas, vamos dividir isto por 3. Por cada 3 laranjas, vamos ter 2 maçãs. Vamos ter duas maçãs. Reparem, isto é exatamente o que tínhamos aqui em cima. Mas quando a razão era de maçãs para laranjas, era de 6 para 9. 6 maçãs por cada 9 laranjas. Agora, como a razão é de laranjas para maçãs, dizemos que é de 9 para 6. 9 laranjas por cada 6 maçãs. Ou também podemos dizer que por cada 3 laranjas temos, exatamente, 2 maçãs.